MFC, Oficina de Letras e Rimas. Diretamente do Terrão, né? Diretamente do Terrão, Morada da Barra. Qual é, Marroz? É filho de vocês aí, vagabundo. Tá vindo pra cá, mas ó. MFC, Oficina de Letras e Rimas. MCs. Lica, grica, moleca bolada, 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 bolada. Evandro, bota os meninos pra balançar. Mas o guerreiro que se foi que já não tá na guerra, e vai deixar saudade pra nós aqui na terra. Coração bate forte, querendo explodir. Tô querendo te ver, você não tá aqui. Onde eu tava feliz, hoje eu estou de luto. Estou passando por um momento difícil do mundo. E pra te esquecer, mano, vai ser difícil. Porque os momentos que passamos juntos foram incríveis. Quando a saudade bate, a minha alma chora. O sofrimento que só traz tristeza na memória. Mano, quando eu morrer, quero te encontrar. E os momentos que passamos vamos recordar. Na mesa do jantar, comecei a lembrar dos nossos tempos de criança que não vai voltar. Nós dois irmãos pra escola, mano de cabelinho. Na volta nós jogava bola no campinho. É difícil esquecer a nossa adolescência. Na favela acontecia muita violência. Você vendo aquilo, me chamou pra mudar. Vamos ir pra escola, o futuro mudar. Vamos ir pra escola, o futuro mudar. A diferença entre nós dois era uma coisa rara. Um gostava de curtir rock, eu de ficar em casa. Na contenção da favela, quando faltava o mal, se alguém viesse pra maldade, nem tinha jogo. Essa é mais uma do projeto MFC, Oficina de Letras e Rimas.